Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. O temporal. Está um lindo dia de sol. A Peppa e o George estão fazendo um piquenique. Tome um pouco de suco de laranja, Ted. Como é que se diz? Muito obrigado, Peppa. Não seja por isso, Ted. Tome um pouco de suco de laranja, senhor dinossauro. Então, como é que se diz? Não seja por isso, senhor dinossauro. O Ted e o senhor dinossauro querem um biscoito? Não estamos com muita fome. A Peppa e o George podem comer os biscoitos. Obrigada, Ted. Que barulho estranho é esse? Peppa! George! Depressa! Venham pra casa! Mamãe, eu ouvi um barulho muito estranho. Foi um trovão, Peppa. Isso quer dizer que vai haver uma tempestade com muita chuva. Depressa, entrem antes de começar a chover. Não precisam ter medo. A chuva ainda está muito longe. O céu está ficando cada vez mais escuro. Vai haver uma tempestade. Peppa, George, trouxeram todos os seus brinquedos do jardim? Dinossauro. Ótimo, o senhor dinossauro está a salvo. O Ted! Eu deixei o Ted no jardim, ele vai se molhar! Não se preocupe, Peppa. O papai vai resgatar o Ted. Papai, é melhor se apressar porque já vai começar a chover. Eu sei tudo sobre tempestades. Ainda vai demorar a chover. Como eu disse, vai demorar para começar a chover. Coitado do meu Ted, está encharcado. É, coitado. Vamos secar ele. Coitadinho. Prontinho, Ted. Agora está seco. Atchoo! Mas e o coitado do papai aqui? Também estou encharcado. Ah, desculpe, papai. Vamos secar você. Prontinho, papai. Está sequinho. Está chovendo dentro de casa. O chão está ficando molhado. Ah, puxa. O que nós podemos fazer? Não se preocupe. O papai está usando um balde para pegar os pingos. Muito bem, papai. Fácil, fácil. Hã? Outra? Depressa, ache mais alguma coisa para pegar a água. Muito bem, Peppa. Fácil. Mamãe, o barulho do trovão está muito alto. Está tudo bem, crianças. Não tenham medo. Vamos contar entre cada clarão e barulho. Quanto mais tempo contarmos, mais longe estará a tempestade. 1, 2, 3. Foi 3. 1, 2, 2, 3, 4, 5. Foi no 5. A tempestade está indo embora. A tempestade já acabou. Viva! A tempestade encheu o jardim de poças de lama. A Peppa adora pular em poças de lama. Todos adoram pular em poças de lama. Eu adoro tempestades. Elas fazem poças de lama. Splish, splash, splish, splash.